e Espírito Santo. Amém. Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Glorioso São José, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O quinto mandamento, não matarás. Assim diz Jesus para nós. Jesus Cristo, no Sermão da Montanha, confirmou esta ordem divina, dizendo: ouvistes que foi dito aos antigos, não matarás. Aquele que matar está sujeito a ser condenado. Eu, porém, digo-vos, quem se irritar contra o seu irmão será réu perante o tribunal. Quem lhe disser imbecil será réu diante do Sinédrio. E quem lhe chamar louco será réu da Geena do Fogo. Assim disse o Senhor, está sujeito a ser condenado. É que quem comete esses pecados, assim diz a irmã Lúcia, pode ainda salvar-se, se quiser arrepender-se, pedir perdão e fazer penitência, reparando, quando possível, o mal causado ao próximo. Enquanto o homem tem um sopro de vida, ele pode se arrepender, ele pode se aproximar da divina misericórdia, pedir perdão, ser perdoado, mudar de vida e alcançar o reino do céu. Não matarás. Só Deus é Senhor da vida. Ele é o Senhor da vida. Ele conduz a vida do início ao término. É Deus quem determina o tempo certo ao qual nós devemos atravessar o umbral da eternidade para convivermos com Ele. A nenhum ser humano foi dado o direito de tirar a vida natural e moral do seu próximo. Natural e moral. Primeiro, a vida corpórea. O aborto, a eutanásia, qualquer tipo de assassinato. Jesus, Deus e Senhor, já o proibiu, porque só Deus é o Senhor da vida. Só Deus tem direito sobre a vida. Nós não somos donos da vida de ninguém para lhe tirarmos o direito de viver o tempo que Deus determinou para que ele pudesse viver nesta terra. Não é à toa que no Antigo Testamento Deus pergunta a Caim: onde está seu irmão? Onde está seu irmão? Dupla pergunta. Primeiro, Caim matou seu irmão Abel, morte natural, e tirou a vida. O que ele iria dizer? Ele não teve coragem de dizer a Deus a verdade, tal qual o assassino, ele se esconde depois de tirar a vida do seu irmão. Mas essa pergunta será feita a mim e a você, que também, Deus assim permita, nunca teremos a desgraça de tirar a vida de ninguém naturalmente, mas às vezes nós tiramos a vida moral das pessoas. Quantas vezes a nossa língua, o nosso julgamento, o nosso preconceito, com isso nós tiramos a vida moral de uma pessoa. Uma mentira, um falso testemunho basta para que você destrua para sempre a vida de uma pessoa inocente. Quando nós entrarmos na eternidade, diante de Deus estivermos, Ele nos perguntará: onde está o teu irmão? Seu esposo, sua esposa, seus filhos, seus amigos, seus parentes. Onde está essa pessoa que odeia você para que pudesse viver ao seu lado e ao seu lado pudesse construir a vida eterna? Peçamos, meus irmãos, a Nossa Senhora do Rosário de Fátima, a Mãe de Jesus, a Nossa Mãe, que ela nos ensine, primeiro, que nós temos a pureza de intenção, para que nunca tiremos a vida de ninguém, e que nós rezemos também por aqueles que, obstinados pelo mal, aqueles cuja cegueira do mal os impede de obedecer a Deus, que eles não tirem mais a vida de ninguém, não cometam aborto, nem a eutanásia, porque esse é um dos piores tipos de assassinato, porque você mata uma pessoa que não pode se defender. Um feto pode se defender? Não. Uma pessoa na UTI pode se defender? Não. Esse é o pior assassinato, a pior morte, fruto da covardia. Você ataca uma pessoa que não pode se defender. E depois peçamos a Nossa Senhora a graça da pureza da língua. Como diz os santos místicos, se não há o bem sobre alguém, que o mal não seja dito.
que nós sempre falemos bem de todos, como Deus pensa bem de todos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.